Fala amigos da Super Áudio, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Eu me chamo Vitor e você está no seu canal de som automotivo de qualidade. Hoje estamos aqui na cidade de Caxias do Sul, na loja High Level dos nossos amigos Yuri e Gabriel. A loja High Level é uma loja especialista em acessórios automotivos, película, PPF, sonorização interna e outros acessórios também que competem para o mundo automotivo. E hoje estamos aqui para esse encontro de som de qualidade e eu quero mostrar um pouco para vocês dos projetos que estão aqui presentes. E se você está chegando agora e ainda não é inscrito no canal, se inscreve e ativa o sininho para receber as notificações dos vídeos novos aqui do canal. Aqui a gente fala sobre som automotivo de qualidade e aqui a gente traz reviews, testes, produtos e dicas para melhorar o seu sistema de som. Então faz o triplo C, curte, comenta e compartilha. Valeu! Pessoal, esse tipo de evento é muito interessante porque a gente consegue, além de ver os projetos, a gente consegue fazer a audição, conhecer produtos, projetos diferentes, regulagens diferentes e fazer amigos, né? Que isso aí também faz parte do nosso hobby. Nesse carro aqui, o pessoal está fazendo uma audição, então não vou mostrar ele nesse momento, mas deem só uma olhada aqui nos projetos que compareceram aqui ao evento. Esse aqui vocês já conhecem, nosso Golf da Super Áudio. No momento a gente está trabalhando com subwoofer JL Audio W3. Essa caixa a gente fez ela num formato onde ela entrava aqui por trás das laterais de uma forma que dava o travamento. Os amplificadores são todos da marca DLS. Esse aqui é o Ultimate A6, ele é responsável para tocar o subwoofer. Embaixo desse assoalho a gente tem mais um amplificador da DLS, modelo TA2, que é responsável só para tocar a porta esquerda, e aqui a gente tem outro TA2 aqui por baixo para tocar a porta direita. Esse é o projeto que a gente está trabalhando aí na atualidade. Vocês sabem que esse aqui é o nosso carro hobby, o nosso carro testes, então ele está sempre em metamorfose e esse aqui é o projeto atual. Nas portas a gente usa kit duas vias da marca DLS, modelo Escandinávia, com os alto-falantes mid-bass direcionados, os tweeters direcionados. Aqui é o CD Player, carroceria ODR, faz parte do conjunto ali com o processador de áudio, aliado a uma interface para conexão USB do pendrive, do celular. Então, essa é a versão atual aqui do Golf da Super Áudio. When the rain is blowing in your face and the whole world is on your case, I could offer you a warm embrace to make you feel my love. When the evening shadows and the stars appear and there's no one there to dry your tears, I could hold you for a million years to make you feel my love. I know you haven't made your mind up yet, but I... Aqui do lado a gente tem o Ford Ka do nosso amigo Luan Pauletti, de Vacaria, Rio Grande do Sul. Também um apaixonado por som e por estética. Vocês podem notar aqui, ó, o brilho do carro, o capricho que o Luan tem com o carro. E olha só que projeto mais sensacional. Também todo monomarca, DLS. Luan usa mid-bass aqui nas portas, aparentes, com telinha protetora. Aqui na coluna, Luan usa um full range, que é responsável pelas frequências médio-altas. No painel, CD Player carroceria
P01, uma série japonesa. E aqui, olha que curioso, o Luan colocou o controlador dos graves bem aqui numa situação onde ele pode reforçar ou atenuar o sub enquanto ele está ali no volante. Aqui na parte do porta-malas, a gente observa um subwoofer 12 polegadas, DLS nórdica numa caixa selada e os amplificadores DLS CC2, responsável só para tocar os full ranges, DLS CC44 só para tocar os mid-bass de porta, que estão ali. E por baixo de tudo isso, o Luan tem um amplificador Ultimate A6, exatamente igual ali o nosso ali do Golf, porém ele fica escondido só para tocar o subwoofer DLS nórdica. I can't go fast enough to break free from the bond of your love, and I ain't been strong enough to let go and let go. I can't see clear enough to look past the dust you left behind, and I can't get high enough to forget why I cry. So I'll drive 10,000 miles until the dead of night, till I run out of love for you, baby, till I got no more love for you, baby. I'll drive 10,000 miles until the endless sky, till I run out of love for you, baby, till I got no more love for you, baby. I will drive all night. I will drive all night. Aqui do lado a gente tem o carro do nosso amigo Fabrício, do Rio Grande do Sul, com o projeto monomarca da Kicker. Aqui atrás a gente observa 3 amplificadores, sendo que esse aqui é um ZR1000, responsável para tocar o subwoofer, é um Kicker Solobaric. E aqui, pessoal, ele tem 2 amplificadores com um link no meio. O amplificador esquerdo é um 4 canais que toca mid-range tweeter, e esse aqui é um mono, é um 2 canais, me perdoa, 2 canais que tocam só os mid-bass de portas. Vamos dar uma olhada aqui. Os mid-bass, eles ficam posicionados nos locais originais e nas colunas. Fabrício fez um trabalho aqui com mid-ranges e tweeters. Fabrício usa uma multimídia Alpine, também uma top de linha aqui, é um sistema mais de época, um sistema mais vintage. E aqui Fabrício tem processador de áudio Alpine PXA701, cabos RCA da Chernoff Cable, mega capacitor, bloco distribuidor. É um sistema realmente sensacional. A gente fez uma audição agora há pouco e o sistema realmente muito bom. So you think you can tell heaven from hell, blue skies from pain? Can't you tell a real field from a cold steel rail? I smile from a veil. Do you think you can tell? And did they get you to trade your heroes for ghosts? Hard as you for trees, hot as for a good breeze, cold cover for change. Aqui a gente tem um Golf muito bem cuidado também do nosso amigo Marlon. Ele conta com um DVD retrátil Pioneer, muito legal esse DVD. E aqui nos locais originais temos um kit 2 vias Ground Zero Uranium, que é uma linha bem interessante aí da marca Ground Zero.
Na parte de subwoofer, Marlon está utilizando também um subwoofer da Ground Zero, uma caixa dutada. Aqui temos uma bateria também auxiliar, que é uma coisa muito interessante para o sistema de som, né? A bateria é o pulmão do sistema. Na parte de amplificadores fica tudo escondido, ele usa um focal 4 canais para tocar o kit 2 vias e um Sound Digital mono para tocar o subwoofer Ground Zero. Feel you give me love again. Round and round we Pessoal, a gente tenta mostrar aqui um pouco do som tocando, mas uma experiência como essa, só estando presente dentro de um carro para vocês realmente terem a sensação real de como o som se comporta. De qualquer maneira, fica aqui uma palhinha desse projeto. Won't you teach me how to love? There'll be nothing left for me to you. Think of me good and let me hold your hand. I don't wanna face the world in tears. Please think again. Seguindo aqui, pessoal, vamos apresentar para vocês aqui o carro do Flessas. É um Honda City maravilhoso, 2023, sensacional esse carro, maravilhoso mesmo. E o Flessas é uma pessoa extremamente exigente e entendido também no mundo da qualidade sonora. Pessoal, olha que projeto sensacional, as colunas que o Flessas desenvolveu para o projeto dele, com tweeters, DLS, mid-range hybrid áudio Legatia. Nas portas, nos locais originais, mid-bass da DLS. Central multimídia original conectada ao processador. Isso aqui é só o display do processador de áudio, onde a gente consegue gerenciar muita coisa no som, inclusive aumentar e abaixar o volume. Para mandar a música, o Flessas usa uma interface onde ele conecta o iPhone para tirar as músicas ali em alta qualidade e usa conexão via fibra ótica para chegar até aqui no processador PXA H800. E galera, olha que porta-malas mais sensacional que o Flessas desenvolveu. Ele usa no sistema dele, aliado ao processador, 3 amplificadores. Esse amplificador é um DLS Ultimate A3, que são 2 canais para tocar as portas. E aqui tem um DLS RA30, 3 canais e outro 3 canais. 2 canais toca mid-range tweeter do lado direito e o terceiro canal toca o sub. E esse outro aqui para o lado esquerdo do sistema. Thanks to you, I've got a reason to get out of bed, make a move or two. And thanks to you, there's a net below, 'cause otherwise, well, I don't know. And thanks to you, there are promises of laughs and loves and labyrinths, and reason to suspect that I'm meant for this. A smile, a song, a tender kiss. Thanks to you. Sensacional. Galera, agora chegamos aqui no Jetta do Amaral e olha só esse porta-malas que o Amaral desenvolveu. Nada mais, nada menos que um amplificador Soundstream Yuma Ray, uma raridade do mundo do som automotivo. E o Amaral, ainda como entusiasta, ele gosta de fazer ainda alguns upgrades, então esse amplificador ainda recebeu uma turbinada. Junto com o amplificador, temos 2 equalizadores
Audio Control EQT. Se eu não me engano, são 30 bandas de equalização por cada lado. Nesse projeto também contempla 2 subwoofers 10 polegadas da marca Soundstream. Esse é um sub IB, então ele não precisa de uma caixa acústica. O próprio porta-malas já se transforma na caixa acústica. E aqui a gente tem 2 crossovers passivos. O nome deles são Crossblock da Focal, modelo Utopia, e o Amaral usa um crossblock para tocar só o lado esquerdo do carro e o outro crossblock para tocar só o lado direito do carro. Aqui no sistema a gente conta com um kit 2 vias Focal Utopia, modelo N6 de 2 vias, né? Mid-bass na porta, tweeter na coluna, coluninha bem trabalhadinha. Amaral também fez um trabalho bem interessante aqui na porta, ele conseguiu ainda dar um direcionamento. E olha a surpresa, embaixo de cada banco, um subwoofer de 5 polegadas da marca Focal, modelo K2 Power. Esse aqui é um lançamento. O último vídeo aí que a gente fez do canal, a gente apresenta essas beldades e o Amaral já instalou no carro dele. Aqui no console temos um CD player Clarion HXD2, é um player referência aí no mundo do som de qualidade. Essa aqui é uma chavinha que é o corta-corrente do sistema, né? Um sistema tem um alto consumo e aí o Amaral consegue isolar para não ter fuga de corrente. E aqui o Amaral conta com um player de alta definição para mandar as músicas. Esse aqui se eu não me engano, é um Fio M11, né? Mas o Amaral, a surpresa dele foi essa aqui, ó. O Amaral adquiriu um dos players de alta definição mais top que existe, que é um Aster Care. É outro nível mesmo, só do peso dele, parece que tá pegando 2 desse fio aqui, né? Então vamos ligar, vamos ouvir um pouquinho esse sistema. This ain't how I thought it would be. She just kept on keeping me in a total state of confusion. She took me for a ride, she rattled me down to my shoes. And I found out she was an undercover agent for the She never really needed love omnidirectional. I was just an innocent bystander. She kept on getting kinky. I hook, line, and sinker. She was just too hot for me to handle. She took me by storm. It must have been a season for the fools. She was so bad, an undercover agent for the blues. Estamos aqui com o Gabriel, um dos sócios proprietários da High Level. Gabriel, obrigado, cara, pela receptividade. Eu que agradeço, meu querido. Tamo junto. Gabriel, o que a High Level faz atualmente? Cara, a gente trabalha hoje em tudo que envolve acessórios automotivos, né? Deixa eu mostrar pra vocês um pouco do nosso showroom aí, um pouco da Dá uma loja. chegadinha aqui, Mostrar vamos pra dar uma vocês. olhada aqui no showroom. Então, hoje o nosso foco é toda a parte de multimídia, sistema de áudio, películas de alta performance, PPF, que é a película de proteção de pintura, iluminação de alta performance, que é a parte de LEDs, né? Então a gente trabalha com toda essa parte que envolve acessórios automotivos para carro, caminhonete. Legal. Então, Aí tem essa parte do showroom, temos aqui também um espaço sala para de o espera, cliente. para quem quer vir fazer serviço, aguardar na loja, a gente tem essa linha de espera, um ambiente climatizado, tudo certinho. Show de bola. Gabriel, pessoal que quer vir na High Level, quer fazer um trabalho com a High Level, aonde que a High Level fica localizada? Hoje a gente se localiza em Caxias do Sul, Rio Grande do Sul, próximo ao Shopping Guatemi, é o shopping mais conhecido da cidade. Mais precisamente, temos a loja atrás do Hotel Ibis, que é um dos hotéis referência aí na cidade, então fica bem fácil de se localizar, um pavilhão de esquina, 2 andares aí, é bem prático de chegar aqui. E a estrutura também, super agradável, confortável, show de bola. E o telefone de contato, quer deixar aí pro pessoal também? Hoje nosso telefone principal, tanto para ligação quanto WhatsApp, para orçamentos,
é o 54999386707. A gente responde tanto no WhatsApp quanto por ligação para esse telefone ou direto pelo Instagram da loja também. Show. De qualquer maneira, pessoal, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo tanto o endereço quanto o telefone da High Level, e a Super Áudio recomenda com certeza o trabalho do pessoal daqui. São extremamente competentes e dedicados e apaixonados pelo que fazem, e eu acho que esse é o segredo do sucesso de qualquer empresa. Então, Vitão, tem mais alguma fazer um consideração? agradecimento aí. Quero fazer um agradecimento à turma dos apaixonados por áudio por ter selecionado a High Level dentro da região aí do Rio Grande do Sul para trazer esse pessoal aí, poder ter uma experiência de audição aí, conseguir conhecer equipamentos novos e projetos diferentes de cada carro, né? Então a gente tem experiência, fazer amigos. Quero agradecer a galera por ter selecionado nós, e sempre que precisar aí, contem com nós aí, que é um ponto para nós poder se reunir aí. Excelente. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um grande abraço a todos e até o próximo vídeo. Forte Valeu. abraço. Isso aí, irmão. Excelente.